Estamos aqui para mais um vídeo. E hoje estamos aqui para vingar o Tony. Por causa que os caras que mataram o Tony fugiram, recuaram. E eu achei onde é que é a casa dele. E hoje nós vamos vingar o Tony. Se eu conseguir sair vivo de cima dessa árvore, né? Porque a árvore aqui é alta pra caramba. E agora vamos lá. Pegar o Tony. Já leva uma espada também na fuça. Fuça. Eu vou pra cima, eu vou com o meu primo. Vou matar o Tony. Eu vou ter que dar vida a ele. Ai, velho. Eu tô muito dano. Lá. Plau. Esse cara quer morrer. Ai, plau. Poção de cura. Obrigado. Acabei com a minha poção de cura. Eu ainda sou muito retardado, mano. Não vai ser fácil. Eu preciso de mais vida. Vou recuperar um pouco porque eu não vou falhar com tudo. Tem mais um ali. Meu Deus, você não sabe quanto você tem, gente. Mas eu não tô nem um pouco de medo. Eu não... O Tony... Não... Fez nada. Não. Filha da mãe. Não, gente. Eu não morro, não. Abaixa. Velocidade. Pera a vida. Se vocês quiserem me matar... Não, mergulha. Não sei nada, eu sei mergulhar. Vocês não sabem. Vocês não sabem fazer nada, seus otários. Os dois otários, eu acho que eles vão ter medo de fazer tudo em si. Eu vou trazer vocês pro fundo do mar. Foi você que eu sei. Eu morro. Ah, caraca, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus, caraca. Ai, eu tô quase morto. Olha minha vida. Os caras tão muito fortes, mano. Eu não vou fazer nada. Que eu ganhei, né? Acho que ela pode me ajudar. Vamos lá pra onde que passou efeito. Vai ver, tem um muito dourado. Acabei de usar ela. Acabei de sacrificar ela. De virar um tono. Mas vamos lá, vamos. Mano, esse tempo tá no meio da água. Como assim, velho? Como é que eu entro? Tem que ter alguma entrada. Não, vai ter que ser da maneira antiga. Vou quebrar aqui então. Vamos. Eu vou quebrar com a torre de vocês mesmo. Não vou nem aí. Eu fui construir mesmo. Eu vou jogar água ali. Pra poder. Vou quebrar. Quebrar parede. Quebrar madeira com um pouco de. Levanta, a verdade é muito difícil. Eu não acho melhor fazer um jeito. A poção já até passou. Ai, velho, como é que você vai fazer agora? A pressão tá muito forte. Meu Deus, cadê? Tem alguém aqui. Tem que ter alguma entrada, não é possível. Como é que ele vem pra cá? É a pergunta. Meu Deus. Ele virou mal. Além de matar o Tony, minha puta. Morre. Estamos chegando aqui. Tô dentro da torre dele, minha vida já tá completa. Cadê? Tem ninguém. Tô ouvindo um barulho, tem alguém vivo aqui ainda. Vai ficar mais vivo. Todo mundo vai morrer. Vai ter milhares de vocês. Bem.
Amor. Errou, otário. Não é comigo. Ai, velho, derruba ele, derruba ele. Ah! Ele tá vivo. Ai, meu Deus. Vamos acabar com ele. Só vamos pegar o que ele tem pra nos dar. Deixa ele subir aqui, ele vai estar subindo, com certeza. Vamos só roubar aqui dele ainda. Que ainda não terminei de vingar eles. Cadê? Ele não tá mais ali. Onde é que ele tá? Agora ele vai ver a própria casa dele ser explodida. Um bum, bum. Um bum, bem aqui na casa dele. Não vai explodir tudo aqui. Aqui onde tinha uma porta. Você vai morrer. Todos vão morrer. Agora, nessa noite de chuva, posso dizer que isso ainda não acabou. Isso ainda não acabou. Ai. Meu Deus, meu Deus. O quê? Legal. Vai, pronto. Agora nessa noite de chuva, eu posso dizer que o Tony foi vingado. Bom, gente, como vocês viram, esse foi o vídeo. O vídeo de hoje a gente vingou o Tony, daqueles caras que o mataram. Que eu não ia deixar isso pra ele, né? E agora nós vingamos. E antes de terminar o vídeo, eu queria deixar dois recados. Um é que amanhã, domingo dia 28 de setembro, aos meio-dia, eu vou estar fazendo a minha primeira live. E nessa primeira live vai ter uma nova coisa pra gente explorar. E vocês vão descobrir o que é amanhã. Uma nova coisa que eu também achei, só que eu não mostrei nesse vídeo. Mas amanhã vocês vão ficar sabendo. Esse é o recado, né? E o segundo recado é uma pessoa que ela tava com... Eu acho que é a Agatha Panda. Eu vou deixar o link do canal dela aí na descrição. Ela me pediu ajuda. Na verdade, ela não pediu, né? Eu ofereci ajuda pra ela. E ela me disse que ela, eu acho que foi alguma coisa que ela perdeu com o outro canal dela. E daí ela perdeu todos os inscritos. Eu não sei direito o que era, por causa que ela não me contou direito. Ela só me contou uma pequena parte. E ela disse que perdeu o canal. E agora ela só tá com 2 inscritos e tá pensando em excluir o canal. Eu falei pra ela não excluir, que eu ia ajudar ela. Pra conseguir mais inscritos, né? Eu tô falando aí. Então se inscreve lá no canal dela. Eu vou deixar aí na descrição. E esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Amanhã na live eu vou mostrar a coisa que eu descobri. Não é uma coisa que vocês vão achar tipo, oh meu Deus, ele achou, não. Essa minha reação foi uma bosta, eu sei, mas beleza. Mas é uma coisa que eu nunca vi no Minecraft, nas atualizações antigas que eu jogava. E nessa atualização tá cheia de coisa nova, muita coisa nova. Que eu agora eu queria também deixar um outro recado. Daqui pra frente os vídeos vão ser só em lugares diferentes. Não vai ser mais nada, qualquer coisa. Vai ser em lugar diferente. Pode ser, sei lá, numa mansão, num templo do deserto, um templo d'água. Então, eu queria dizer um recado, que dos vídeos a partir de hoje
Vai ser só isso. E quando isso acabar, a gente vai atrás de alguma outra coisa. Ou a gente pensa em zerar o Minecraft, matando o dragão. Então é isso. Tchau.